Amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. A receita de hoje é uma batata gratinada que fica maravilhosa. Vamos começar? Dar início pelo molho branco. Nós vamos colocar uma xícara de leite. Uma lata de creme de leite. Uma lata ou uma caixinha. Se for a latinha, sem o soro. Uma colher de farinha de trigo. Uma pitadinha de sal. Vinte e cinco gramas de queijo ralado. Vamos mexer tudo. Vamos ligar o nosso fogo baixo. Vamos mexer até engrossar. Esse é o ponto do nosso molho branco. Vamos desligar o fogo. Agora nós vamos fazer um molho de manteiga com orégano. Em uma panela, nós vamos colocar uma colher de sopa de manteiga ou margarina. E meia colher de sopa de orégano. Vamos derreter tudo isso aqui. Vamos à montagem. Uma camada bem generosa no fundo da travessa de molho branco. E uma camada de batata. E uma camada de mussarela. Vocês podem colocar a quantidade que vocês quiserem. Uma camada de molho. E mais uma camada de batata. Um pouquinho de queijo parmesão ralado por cima. É opcional, tá? Se vocês quiserem jogar ou não. E agora vou jogar o nosso caldo de manteiga. Vamos levar ao forno para gratinar por apenas 15 minutos e eu volto para mostrar como ficou. Essa é a nossa receita de hoje. Espero que vocês gostem, curtam, compartilhem, comentem e até a próxima receita. Beijos, fiquem com Deus.